importante é o quê? Concentração, rapaziada. Concentração. Bora, bora, bora. Beleza? A confiança em cada um de vocês. Eu sei que vocês vão fazer o seu melhor. Fazendo o seu melhor, nós vamos conseguir o nosso objetivo. É Brasil dentro de campo. É ganhar sempre. Ganhar sempre. Tá legal? Não pode ser diferente como é Brasil. Tá bom? Ganhar sempre. 2-2. Ou pra tirar um gol, ou pra fazer um gol, ou pra dar um passe. Gesto dele. Vai, ressuscita. Ei, meu. Vou fechar mais. Obrigado, senhores. Vamos. Vamos, vamos. Vamos. Treinamos. Obrigado, vamos. Preparado pro momento, hein, rapaziada? Vamos, rapaziada. Vambora, vambora. Mentira, não entra mole. Pé firme, pé firme. Todo mundo ligado, vambora, vambora. Ramon sempre fala, vamos precisar de todo mundo, hein? Todo mundo aí. O Ramon já resumiu tudo, já falou o que tinha que falar, né? Em todos os sentidos. A única coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte: é a questão da oportunidade. Lembra que eu falei para vocês lá atrás, no Chile, não sei aonde aí que a gente tava, de estar preparado para a porra da oportunidade. E vocês estão super preparados. Aproveitem. Deus sabe o que faz. Ele coloca a gente em alguns lugares que talvez a gente não entenda. Vocês estão por um objetivo, acima de tudo, de vida e de orgulho de defender o Brasil. Vão com Deus. Grande jogo. Chegou o nosso momento. Chegou o nosso tão sonhado sonho. Agora é tudo, botar tudo em prática lá. Atenção, todo mundo junto. Foda-se quem tá entrando. No segundo tempo, vocês vão entrar e vão contribuir pra caralho. Vamos junto em busca do nosso sonho. Isso aí. Hoje, tudo parte da estratégia de jogo. Então, assim, se a gente tiver a cabeça no lugar, entender a importância de cada um aqui, aí ninguém vai segurar a gente não. Porque parte da estratégia, tá? Todo mundo foi importante. O primeiro tempo foi bom pra caralho, o segundo tempo melhor ainda. E é assim, o futebol é dessa maneira. O que mais me chamou a atenção foi durante os gols.
Me alegrei muito em ver todo mundo junto, o banco todo vibrando, todo mundo comemorando, porque desde o início a gente sempre soube que iria apesar de todo mundo, como infelizmente aconteceu a lesão do Everton, graças a Deus o Jean entrou, foi bem, e o DG entrou, foi bem, agora o Jean pode ficar preparado que a oportunidade vai aparecer. E para parabenizar a todos aí. A CBF, parabenizando a todos os atletas, comissão técnica, Raul. Seu nome, então a gente parabeniza toda a comissão técnica, tá todo mundo de parabéns, staff, e é um recado que ele mandou dar para todos aqui, tá toda a CBF orgulhosa do resultado de hoje. Agora Brasil! Uhul.